Se eu bater 8 milhões, eu revelo o meu rosto pro pessoal da mansão. Matheus vai ter que tirar sua máscara. Por quê? Porque você bateu 8 milhões. Sério? Sério. Então, promessa é dívida. Arthur. Oi. Tá preparado? Pra quê? Isso aqui, ó. Agora eu vou mostrar para os visitantes. Galera, seguinte, vocês estão preparados? Pra quê, Matheus? Pra isso aqui, ó. Não, tira foto, não! Não é pra tirar foto! Gente, não é pra postar, por favor! Arthurzinho, tá preparado? Do quê? Pra isso aqui, ó. Matheus, bem que a mamãe falou! Agora eu vou mostrar pro meu seguidor. Gabriel, olha! Meu Deus do céu! Gabriel, acorda! O quê? Não! Meu Deus do céu! E agora a próxima meta é 9 milhões. Se eu conseguir bater, eu vou mostrar meu rosto pra 9 mil inscritos. Deixa o seu like e se inscreve no canal.